Hoje o Casa Decorada leva você para conhecer uma casa que é muito utilizada por crianças e crianças em quantidade. E para isso, Elisa Pirovani encontrou o carro perfeito, carro de 7 lugares. 7 lugares. Que carro que a gente tá ali? A gente tá numa GLE 53 AMG e é um carro... AMG. AMG, então é sempre que tá escrito AMG numa Mercedes, é sinal que ela é esportiva, é um carro que tem potência. De motor, exatamente. E também de acabamento, né? Detalhes de acabamento, com todo certeza. Diferenciado, né? Então é um carro muito confortável para 7 pessoas usarem e ao mesmo tempo ele é esportivo e tem todos os detalhes de tecnologia. A Pirovani tem carro para tudo, porque, gente, cada situação, a Elisa, eu tenho um carro para esse momento. Exatamente. A Pirovani trabalha há mais de 40 anos já no mercado. Mais de 40 anos? Mais de 40 anos. E a gente tenta se diversificar de uma maneira que atenda todos os públicos possíveis. E a gente vai evoluindo com o nosso cliente, né? Então, o cliente precisa de um carro de família, precisa de um carro esportivo, a gente quer atender tudo. Não, porque tem carro de alta performance, Ferrari, McLaren, tem carro pra família, como essa AMG, todas as marcas, né? Todas as marcas. E tanto zero quanto não. E tanto blindado quanto não blindado, então esse é um carro blindado, então ele é ótimo pra quando você precisa fazer esse percurso da cidade pro interior. Eu sou suspeita pra falar, porque olha, o conforto que ela traz é maravilhoso. Agora, tá preparada pra conhecer essa casa que tem atividades em quantidade? Eu tô. Tá preparada? Dá só uma olhada no projeto que a gente vai visitar hoje, assinado por Thaís Venturelli. Vamos lá. É aqui. Segredos guardam essa casa assinada por Thaís Venturelli. Bem-vinda nessa casa. Thaís, eu tô super curiosa, porque a gente já começa num paisagismo. Gente, incrível. Uma cacatua. Sim, esse é o Gaspar. Adorei. Faz parte da família. Gaspar, arrepia o topete, assim, ó. Ele tá tímido pras câmeras. O paisagismo já recebe... Logo na entrada, né? A ideia foi trazer muito do verde, né, de fora para dentro da casa. O paisagismo do Daniel Antunes acho que ajudou bastante tudo isso a trazer esse acolhimento e trazer o verde todo para dentro da casa. Thaís! É incrível, né? Não é a casa na natureza, não. É a natureza dentro de casa. Foi uma integração muito feliz. Arquitetura, paisagismo, interiores, para fazer essa comunicação, essa integração. De tudo. Que paz, né? Que dá entrar aqui. E acho que só estando aqui, né? Pra dar essa sensação realmente de tranquilidade. E acho que a casa a gente quer isso, né? Deixar o espaço mais com a nossa cara. Então, pra contar um pouquinho, vamos tomar um café primeiro? Gente, com essa vista inteira. A gente preparou bem no espaço especial. Ai, especial que chique! Pra você. Pra gente poder conversar um pouquinho. Ô, Thaís, eu gostei dessa coisa da mesa mais baixinha. Ah, isso é uma coisa que acho que são... As medidas vão mudando, né, dos projetos. E hoje em dia essa mesa que a gente chama de mesa de aperitivo, né? Adorei! Pra gente poder sentar, conversar, mas não ficar aquela coisa desconfortável da mesa baixa, nem da mesa séria do jantar. Essa medida intermediária. Espojada. Exatamente. Gostei acho que disso. Ajuda muito, né, esse conforto. Da gente sentar, conversar. Ô, Thaís, mesmo, me conta uma coisa. Quem desfruta desse paraíso? Uma família de pessoas animadas e felizes e que querem curtir a vida e a casa. E a casa foi projetada para ser aproveitada. É uma casa para ser vivida. A ideia nunca foi a casa da revista. Se torna de revista, mas ela tem alma. É uma casa que mostra muito quem são essas pessoas, como elas gostam de morar e principalmente de receber. Receber? Bem, eu já tô vendo que a casa tem um monte de atividades. Sim. Festa deve ser um tema muito presente nessa família. Sim. Tanto de amigos, crianças, então é uma casa que tem som, que tem barulho, que tem bagunça. Ai, que delícia. Mas é uma casa que dá para ser usada. Os clientes sempre foram muito integrados com a equipe toda que participou.
arquitetura do Galvez e Marton, um escritório muito legal que faz eles arquitetura. Eles fizeram a parte da construção, os pés direitos altos. Eu entrei mais nessa parte de interiores, então de dar o corpo realmente. Então acho que foi uma junção bacana. Então discutir materiais, discutir o tamanho, a proporção do mobiliário, o paisagismo do Daniel integrando dentro da casa. Então acho que foi uma equipe muito coesa no final para tornar tudo isso real. O layout do uso aqui, eu vejo ele muito fluido, né? Porque sim, você tem a parte atividades. Exatamente. E tem a parte realmente do gourmet. Da função, né? Da função. E nem sempre foi assim. Acho que quando a gente começa a discutir projeto, a gente vai sempre muito no tradicional, né? Então, do gourmet de um lado, mesa de jantar de outro, e as coisas foram mudando. A gente começou a perceber, até conhecendo mais a família, a gente começa a ter essa integração. No começo do projeto, o gourmet era daquele lado, era onde hoje a gente está o estar. E para esse lado seria o estar por conta da vista. Mas a gente começou a entender da família que não funcionava assim. Então o gourmet foi parar mais próximo realmente da cozinha para fazer essa função melhor. Tiramos a outra mesa de jantar, então hoje eu tenho uma mesa de jantar que acomoda todo mundo, por isso uma mesa muito grande. E aonde seria um outro estar, a gente acabou pondo uma mesa de sinuca para exatamente receber os amigos, conversar. Então ter essa brincadeira. E mesmo entre filho e pai, também ter essa, né, essa movimentação é importante. Bacana, saudável, né? E acho que é saudável hoje em dia. Muito. A gente tem que trazer os filhos para perto da gente. Criar atividades, exatamente, né? Exatamente. Esse espaço gourmet inteiro me convida e me chama para lá. Só tô sentindo que tá me chamando. Aquele, acho que é o canto mais especial e mais usado da casa no final. Todo mundo adora sentar nessa bancada. Eu tô imaginando. Você faria parte dos que ficam na bancada ou dos que ficam só esperando o que sai na bancada aqui pro sol? Eu gosto de ficar dentro da piscina. Na água quente, de preferência. Adoro uma piscina quente. Não, mas acho que eu sou mais do sofá e do meio lado, termo. Do meio termo do que acho que lá na o churrasco boca, que lá no, sai lá vai do passando. Churrasco. É, acho que eu sou mais daqui. Vamos conhecer esse gourmet? Vem que eu vou te mostrar. Esse espaço é especial, de você sentar, ver a vista, mesmo num dia quando tá chuvoso, que tá mais frio, que você fecha, né, tudo isso, mas você ainda tem integração com o jardim interno. Então eu acho que você tá sempre confortável, né? Porque é o seguinte, com uma vista maravilhosa. Aqui em Bragança faz esse sol como tá fazendo, sim, hoje, mas à noite é faz frio. Muito frio, é muito, né? Frio. É muito frio. Então sempre até o uso de alguns materiais, sempre foi pensando nisso, né? De deixar quente a casa, um pé direito muito alto, uma casa muito, uau, ampla. Então se você não entra com materiais também quentes, você perde um pouco isso, fica uma casa fria, né? E não é a ideia, né? A gente queria uma casa acolhedora para receber. Olha, falar em acolhedor, eu já gosto de churrasqueira usada, isso aqui, então, pra gente que realmente... Que gosta do que gosta faz. Da coisa. E churrasqueira gás, né? Vamos ser práticos na vida hoje em dia, que eu acho que facilita falar, muito, isso, né? Aqui, maravilhoso isso aqui. E é engraçado, porque você encontra todas as soluções, sim, na The House. Sim. Eu já vi, sim, aqui, ó, exatamente, a bancada refrigerada. Exatamente. Aí acho que é mais prático, né? Você já vai entrando e olha vai esse forno de pizza. Isso aqui eu amo. Isso aqui. Ah, isso. Eu tenho um entalho. Isso é tão prático. Então, acho que eu sou suspeita, porque eu acho que esse funciona. O gosto fica realmente igual de pizzaria. Fica. Por isso que eu gosto das praticidades. Você entra na UD, você encontra tudo. Tudo. É a churrasqueira, o forno, exatamente, de pizza, a bancada refrigerada, exatamente, a geladeira, o fogão, tudo. Não. Você encontra. E é isso. Ô, Thay, você sabe que olhando daqui, cada ângulo da casa que a gente vem, você tem uma visão completamente diferente. É um quadro. Né? Acho que são quadros diferentes, né? Essa, pra mim, é uma das vistas mais bonitas da casa, onde você faz a leitura inteira dela. Como eu tava te contando, né? Você tem toda essa integração das áreas, essa visualização total dos espaços. Mas essas coisas têm que funcionar no dia a dia. Então, acho que o gourmet próximo de uma cozinha, próximo de uma copa. Porque pra cá já vem a cozinha. Pra lá já vem a cozinha e toda a parte de apoio. Vamos lá? E a gente tem duas entradas. Eu tenho tanto interno quanto por fora, a gente pode tem, também. Tem as duas opções. Então, sempre vai ter o acesso externo. Eu quero ir pela natureza. Então vamos. Ah, eu quero ir pela natureza. Ai, que graça, uma horta! Com tudo fresquinho. E já é a cozinha. Aqui já é a cozinha. Então essa integração, e até pra ajudar na cozinha, a gente já deixou num espaço, gente, mais organizado, né?
cebolinha, orégano, tudo identificado. Tudo. Sálvia, que delícia. Ai, cozinha. Aí mérito do paisagista, mas olha, já fica tudo organizado. E de quem cuida também. Exatamente. E o forro de madeira, que ajuda também a não ter uma incidência de sol tão forte em cima das plantas. Que ajuda, né? Ajuda super elas. Esse forro, ele faz um efeito de sombra e luz lindo, tão elegante, sim, né? E sim, dá um charme para outra vista também, que exatamente, é um quadro, outra fotografia, né? É. Agora, e o tamanho dessa cozinha? Maravilhosa. Aí, toda ornada. Para receber tudo isso, precisava, gente, ser uma cozinha de respeito, né? Toda ornada. Ai, eu gosto de gavetas. Você gosta de gavetas? Gosto de gavetas. Eu gosto de abrir gavetas alheias. Eu gosto de tudo organizado. Gente, é mega organizado. Mega organizado. Que graça! Eu adoro isso aqui, esse negócio de empurrar, assim, ele vai só no slow. É maravilhoso. E essa história de não ter puxador, de estar tudo embutido, mais fácil de limpar, né? Eu acho que tudo fica mais fácil, né? Dá pra deixar uma bancada realmente em ordem. E aí você fez uma ilha no meio. Isso aqui é muito prático, você chegar, como chega com tudo de exatamente viagem. E aí começou a brincadeira. Essa era uma mesa que eles tinham numa outra casa e que tinha que caber aqui, porque era uma mesa que eles gostavam muito. Mas parece que foi feito pra parece cá. Parece que foi feito pra cá. E aí a brincadeira é, por ter esse estrado embaixo, é onde ficam as frutas, onde acabam ficando as coisas que vêm às vezes da feira. Então os materiais mais à mão também do que a gente precisa, que não ficam na geladeira. Então acho que fica prático. A mulher projetando tem aquela coisa de saber usar, né? Sim. Você fez direitinho ali a torre quente. Exatamente. Os apoios de geladeiras e dos freezer. Eu sempre gosto de armários altos pra guardar a louça também. Agora é o seguinte, a gente tem a bancada, tem, mas tem a copa. A copa. Quero ver essa copa. Então, antes de entrar na copa, a gente já fez uma louçaria, que serve de apoio aqui já pro gourmet, né? Então pro jantar, onde já fica tudo organizado. Ai, que graça. Né? Tem até japonês. Tem até japonês. Que graça essa copa. Sabe o que eu reparei? É uma família que gosta muito de cor, né? É, uma família colorida, que gosta e principalmente ser divertido, né? Acho que as coisas não precisam ser super caretas e todas sérias. Então, a gente tem tons neutros, mas a gente tem uma parte o colorido. Mais colorida. Aliás, aqui você usa bastante mix também, né, Tati? Sim. Tipo, a gente tem aqui o Reflecta. Exatamente. Tem aqui também a pintura. Exatamente. E aí aqui a gente até optou por um granito, mas ele é mais fosco, né? Que então fica, ele tem uma textura diferente, né? Eu acho tão então, por mais que seja o granito, mas ele dá uma roupagem tão diferente. Não. Olha que graça. Tô deixando aqui pra gente uma aguinha com hortelã fresco. Sim. Da horta. Da horta. É isso mesmo. Ai, eu não vou poder perder isso aqui. A gente adora uma copa, um café, mas nessa hora eu acho que eu tô querendo piscina. Piscina? In the minute when I landed, I got this vision. Actually, the name of the collection, Deep. Circle of Harmony is my invitation to this group of friends. It's a message, it's a call for action, it's a call for evolution that I ask to these friends. Reinvente seus ambientes com Amorim Cortinas. Leve personalidade e estilo para a sua casa com produtos Amorim. Amorim persianas, cortinas e toldos. Porque você merece o melhor.
bota fora do Day Day Shopping já começou. O melhor do design e da decoração, com até 50% de desconto. Além do estacionamento gratuito aos finais de semana, o shopping ainda oferece vários benefícios e comodidades. O Bota Fora também está disponível no Day Day Home, a loja online do Day Day Shopping. E que tal ganhar um cobertor Queen do mundo do enxoval? Somente no Bota Fora, de 22 de julho a 31 de agosto, aqui no Day Day Shopping. Agora, essa chaise, ela é instagramável, ela né? Ela é instagramável, ela é convidativa, né? Nossa! E até porque o pôr do sol, ela é proposital o espaço, né? Exatamente. O pôr do sol é pra gente lá. Aproveitar o pôr do sol. Eu quero colocar o pezinho Vamos. Na água. Será que vai estar quente? Porque ela é aquecida? Ela é aquecida. Ah, as é? Duas são aquecidas, mesmo essa quanto a jacuzzi. Meu e momento poder... piscina. Ó. É, quentinha, quentinha. Mas tá uma delícia isso aqui. Oh, tá. E essa jacuzzi, ela é funcional mesmo, faz hidromassagem? Faz. Ela atende até 10 pessoas. Uau! É. Aquecimento solar e a gás. Então quando o solar não atende, aí a gente liga o gás pra ficar quente mesmo. Lá é pra ficar gostosinho. Essa piscina também esquenta. Essa também? Essa também aquece. E ali você construiu, mas lá a temperatura. Fez, lá... E fez toda a infraestrutura Exatamente. Dela. Exatamente, aí a gente faz os jatos e o banco pra você ficar sentada. Tomando uma bela champanhe ao pôr do sol. Ai, que delícia! Gostei disso! Agora você gostou! Aqui você fez toda a parte dos quartos voltada para essa área social. Sim. A gente tem... a brinquedoteca, quartos das crianças e o suite master. E tem mais os quartos de visita. E os hóspedes ficam no andar de baixo. Ah, tem um andar de baixo. Tem um andar de baixo com uma outra surpresa. Gente, não para de ter surpresas nessa casa, estão vendo? Agora essa rede também, ela... convidativa, né? É, eu acho que as coisas que a gente sempre busca quando a gente não tá mais em São Paulo, né? Que a gente não tem tempo em São Paulo de fazer isso no fim de semana, né, às vezes. Então aqui o living saiu do tradicional e entrou uma mesa de jogos, onde poderia ser um sofá e né, algum outro apoio, para servir isso, para poder ficar integrado, jogos com os amigos, o bar que faz esse apoio, exatamente. Muito bem servido. Muito bem servido. Ah, e tem a brincadeira séria. Tem, aqui é só um apoio, a brincadeira séria tá lá, dos adultos. Então a adega realmente é um xodó da casa. Nossa, ela toda em... ela é inteira em inox. E toda a madeira, ela é num cinza, bem bonito. Eu sou suspeita. Olha, estão ficando também. Sabe o que eu gosto de adega? Essa coisa de trazer as caixas do vinho, você consegue Sim. expor ela. Ah, e são tão bonitas hoje em dia, Sim. né? Então acho Vira que faz... uma obra de arte dentro, Fica, né? fica. Essas madeiras são todas, preparadas. São, elas passam, exatamente, né? elas passam por um preparo. Exatamente para poder. E aí, sim, o projeto da adega é feito inteiro. Piso, forro, ar-condicionado, isso tudo. Tá vendo? É um projeto especial. Acha que é só? Não, não é só uma marcenaria comum. Não, não é. Aqui a gente tem. Aí a gente tem o home, que também é um espaço. De integração da família, madeira ele de volta. Madeira no teto, madeira na parede, madeira no piso, exatamente para criar uma acústica gostosa e também uma parte de conforto. Eu quero experimentar. Experimenta que isso vale a pena. E aí aqui a gente nem colocou a televisão, já veio direto com uma tela de cinema mesmo. Então, aqui é só o projetor. Cinema, fecha a porta e esquece. Sabe aquela parte do projeto que a gente sempre fica, a gente quer algo especial, gente, mas que nunca... Isso. A gente não chegava onde a gente queria. Então a gente começou, o ponto de partida foi a cuba. Então a gente escolheu uma cuba em resina laranja, mas a gente queria alguma outra coisa. E aí a engenharia falava pra gente que a gente não podia, a gente queria um banheiro inteiro de pedra. A construtora falava, não, não tem reforço, não pode, não dá certo. E aí a gente encontrou esse material. Ele parece uma resina, imitando essas pedras naturais brutas, mas com uma parte muito mais leve. De que resina? Da Color Mix. Da Color Mix? Exatamente. Aí você pinta, então ele dá um trabalho de paginação,
mas o efeito acho que ficou muito próximo do que a gente queria. Então você não podia colocar pedra, porque a estrutura por causa do não peso. Permitia do não, peso. Porque era muito pesado. Então a gente teria que derrubar tudo já em fim de obra, não dava tempo. E aí a gente começou a procurar alternativas e eu encontrei na Color Mix esse material. Faz. Que exatamente faz esse efeito que é o que a gente queria. Você encontra a solução pra tudo. A gente tenta, né? A coisa mais linda. E o efeito da luz. Exatamente. Caindo sobre a pedra, vai lavando e vai faz lavando. Um movimento. Exatamente, faz a luz e sombra e os relevos, né? Que eu acho que é o mais bacana. Olha, eu já vi lavabos sensacionais, mas este daqui. Ah, esse é. Ganhou o prêmio. Que bom. Tô curiosa pra conhecer os quartos. Vamos lá. Bora? E agora? Aqui a gente tem o quarto da menina, do menino e a suíte principal. Não, presta atenção que aqui só vai. Olha esse corredor de closet. Ah não, e ela ainda vem no couro pra espantar. Ela vem no couro exatamente pra modular essa ilha, né? Esse centro. Então nessa parte, até pra delimitar senhor, senhora, é que a gente acabou fazendo essa intervenção, né? Essa mudança de material usando o couro pespontado. Então ela entra realmente nesse primeiro hall, onde a gente tem a ilha iluminada, que eu acho um charme. Isso aqui, sabe o que eu amo essa ilha? Abrir a mala aqui em cima. Sim. Pra organizar a mala. Não, isso ajuda muito. Altura, sabe? Sim. A altura que fica pra você começar a organizar. E até as coisas práticas, né? Pegar as coisas do dia a dia principais, eu acho que já fica tudo mais fácil de acomodar ou de organizar. É muito mais essa eficiente. É, sim. E é uma peça solta. Ah, não. E é uma peça delicada, os acabamentos, né? Esses tons. E aí sim, a gente acabou escolhendo tons muito próximos, que eu acho que fica elegante, né? Mais armários. E mais armários. Pra conseguir atender o frio e o calor. Exatamente. Da região. Agora, gente, esse sol. Olha lá. Batendo no fim do dia. Maravilhoso. De pôr do sol. Mesmo o pôr do sol sendo do outro lado, você ainda tem uma vista maravilhosa. Agora, tem a sala de banho. Temos a sala de banho. A gente tem até jacuzzi. Tem. Ai, que delícia na madeira. E é isso. Eu acho que é o apoio que a gente precisa de rouparia, da parte de medicação. Você acaba tendo tudo isso integrado dentro do banheiro e sem mofar. Eu tô sabendo que tem área externa com beach. Tem uma área externa com beach. Vamos sair por aqui. Vamos sair por aqui. Quarto do casal, então vamos sair. Vamos. Exatamente por essa área. A gente tem aqui embaixo o beach tênis. Mas a gente tem uma outra coisa mais especial. O baobá tem história. Conte-me mais sobre. Esse baobá foi um pedido do filho do casal, estudando na escola geografia, e ele acabou descobrindo que existiam os baobás na África e foi atrás. Eu nunca vi baobá no Brasil. Não, não é uma árvore nativa nossa. Foi quando ele pediu, o Daniel Nunes foi atrás e falou que também tinha o sonho de trazer um baobá. Não plantar. Não, ele é maravilhoso. A gente pode abraçar a árvore? Só um pedaço, acho que a gente vai conseguir. Vem. Porque, ó, ele é muito grande, ó. Eu tô me sentindo abraçada. Maravilhoso. E aí agora estão nascendo já todos os brotinhos, ó, que vai. Gente, que bênção. É maravilhoso. Coisa mais... E é uma árvore centenária, né? E temos beach tênis. Temos. Eu toco uma partida. Ó, cuidado, hein? Eu não sou boa. Você não é boa? Não, ó. Eu não sou boa na brincadeira. É só uma coisa. É só na brincadeira ou a gente vai competir? A gente vai brincar. Ah, então tá bom. A gente vai rir. Eu garanto, eu te garanto. Isso, então risar. Tá ótimo, tá bom. Agora, essa escada também é um. Cinematográfica, nossa, né? De tamanho, proporção. E o paisagismo entrando nela. Esse jasmim anda também só pra lindo. Você acha que eu vou perder a oportunidade de jogar um beach tênis, nem que seja de vestido? Ela não sabe quem ela tá desafiando. Mesmo de vestido. E que coisa mais linda isso aqui, hein? De lindo. Madeira maciça. É. Aqui montou como se fosse uma arquibancada. Como se fosse uma arquibancada, mesmo, né? Sim. E aí aqui a gente já tem até esse apoio mais charmoso. Nossa, pra hora que você sai, né, do beach.
do vinho é tão bom que a gente paga de qualquer jeito, ganhando ou perdendo. Exatamente. Então já sei até onde a gente vai tomar esse vinho. Ah, tudo brincadeira aqui, né? Aqui a gente tem a parte do Jardim das Crianças, hóspedes e escritório. Ah, o quarto de hóspedes também? Os quartos de hóspedes ficam nesse andar, junto com esses escritórios, que assim eles podem trabalhar sossegados, fora do movimento da casa. Esse pula-pula, você tem que fazer uma estrutura para ele? A gente tem que fazer um buraco, concreta, drena a água, né, quando chove chuva, e aí ele fica embutido. Uau! Mas gostoso, e né? E a tirolesa? Você já tá com tudo e tem a tirolesa das crianças. E pode pisar? Pode pisar. Adulto, criança, tudo. Que susto! Ai, eu vou cair! Viu? Gente, que delícia isso! Aqui não é coisa de criança? Caraca! Amei! Eu simplesmente amei!